E hoje eu vim aqui mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz no dia que eu filmei o vlog, que foi ao ar no domingo. O link do vlog tá aqui no box de informação pra você assistir depois desse vídeo. Primeiro assiste aqui as comprinhas, depois vai assistir o vlog. Mais uma dica, prepara uma pipoquinha, um chocolate quente, um chazinho, porque no vlog tem muita comida gostosa e vai te dar fome. Então prepara alguma coisa pra você ir beliscando durante o vídeo. A primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês, na verdade não é uma comprinha, eu ganhei do Fê uma vela da Voluspa. Lá no Shopping Morumbi tem uma loja que chama Fine House, que é uma loja que vende coisas de decoração, prataria, e tem essas velas lá. E toda vez que eu vou lá eu fico cheirando as velas, sabe, descobrindo novas fragrâncias. E eu sou apaixonada por essa daqui, que chama Visions of Sugar Plum, que é um cheiro meio docinho, só que ao mesmo tempo ele tem um cheirinho meio de floresta, meio de verde, sabe, meio de matinho, de grama. Eu não sei explicar direito, é um cheiro meio de um herbal mais docinho. E é muito bom, gente, só de abrir essa lata você já sente o cheiro assim na casa inteira, sabe? E esse tamanho aqui, que tem dois pavios, é o tamanho médio e ela dura 50 horas. Então você pode acender e deixar 50 horas que ela vai queimar. Só que o que eu faço? Eu deixo ela queimando durante uns 20 minutos. A primeira vez que você acender essa vela, você tem que queimar por mais ou menos meia hora, porque ela tem uma película de proteção que não deixa o cheiro sair, sabe? Então você queima por meia hora e depois, se você quiser apagar, você pode apagar. E da próxima vez que você for queimar, não precisa queimar por meia hora. Então eu acendo uns 20 minutinhos, deixo ela queimando e o cheiro já fica na casa toda, gente. Sério, é a vela mais perfumada que eu já tive, que eu já comprei. E olha que eu já comprei vela pra caramba, porque eu sou apaixonada por vela. Principalmente vela dos Estados Unidos, sabe? Que eu comprava muito. Tipo Yankee Candles, da Bath & Body Works, eu comprava muito, mas nada se compara. Essa aqui cheira demais. Esse tamanho aqui, o Fê pagou R$140 nessa loja. Tem loja na internet que vende por 110, mais ou menos. É que eu tenho um pouco de medo, porque nem todos os cheiros são bons, tá? Sinceridade. Nem todos são bons. Tem uns que você sente e fala, tipo, nossa, muito estranho. Então eu tenho medo de comprar pela internet. Então eu sempre compro nessa loja porque eu consigo sentir o cheiro. E essa daqui tem uma versão maravilhosa, que é a versão grandona, que ela é num pote de vidro rosa, assim, que eu sou apaixonada. Só que ela é caríssima, tipo, um rim. Ela custa quase R$300, então é um absurdo. Então esse daqui é o tamanho muito bom, que decora a sua casa já e que queima pra caramba. Aí nesse mesmo dia eu fui em quatro lojas. Eu fui na Renner também, só que na Renner eu não gostei de nada. Eu acabei comprando coisas na C&A, na Zara e na Forever 21. Eu vou começar então com as coisas da C&A, porque esse colete que eu estou usando é de lá e eu estou apaixonada. Sério, desde que eu comprei ele, eu acho que eu já usei uns 3 dias, porque eu tô amando esse colete. Vou mostrar pra vocês, vou até tirar. Ele é assim, ele é muito leve, tá? Ele não é um colete que... Aliás, até esquenta, assim, porque eu usei com uma malhazinha de tricô e só por ele ter essa parte de trás nas costas fechada, ele já não deixa passar o vento, sabe? Então ele esquenta um pouquinho, assim. Só que ele não é pro inverno, ele é outono, até verão, porque olha só, ele é bem... É tipo de sarja, sabe? Ele é bem fininho. E ele é assim, olha, é um colete simples. Quando eu mostrei pro Fê, o Felipe falou que era tipo o colete do Indiana Jones. Eu não sei se o marido ou namorado de vocês também é assim, mas o Felipe adora zoar as minhas roupas. Toda vez que eu uso aquele meu terno branco, aquele meu blazerzinho, ele fala que eu tô parecendo o Roberto Carlos na festa de ano novo da Globo. Ou seja, eu sou a pessoa que tem o marido mais crítico do mundo. E ele diz que parece do Indiana Jones, mas sinceramente, eu amei, não tem problema se parece do Indiana Jones ou não. Ele é super confortável, olha, ele dá uma carinha assim de mais arrumada pro look, sabe, de terceira peça, porque acaba escondendo essa alcinha aqui, fica mais arrumadinho. Eu, como já usei, tirei a etiqueta, deixa eu procurar pra ver aqui. Eu paguei, olha, R$149,90 nele. Não foi, tipo, muito barato, mas o jeito que eu tô usando esse colete, que, tipo, já usei muitas vezes, já meio que se pagou. O meu tamanho é 38, eu experimentei 40, mas ficou grande aqui, assim, sabe, ficou muito largão. E aí eu comprei mais uma coisa na C&A, que na verdade é tipo um sutiã top. Ele é assim, olha, ele é desse tecidinho assim bem molinho, não tem bojo, não tem nada, tem a alcinha bem fininha e ele tem um decote meio nadador aqui atrás. Esse tamanho é um G, pra mim tinha que ser M, só que não tinha. E como eu queria alguma coisa assim com a alcinha mais fininha pra poder mostrar mesmo, porque eu tenho muita blusinha de decote nadador e quando você usa com sutiã normal assim fica feio. Então eu acabei comprando o G mesmo, vai ficar larguinho, mas não tem problema. E eu paguei R$19,90. Agora eu vou mostrar pra vocês as roupas da Forever 21. Gente, eu estou amando a Forever 21. Não sei se eu tô com crise de meia-idade, que eu tô chegando nos 30 anos. Só sei que eu vou na Zara agora e eu acho que as roupas são todas roupas com cara de trabalho, com cara de escritório, sabe? Aquela peça tipo terninho, calça de linho, camisa, não sei, não tô achando muita graça nas roupas da Zara, o que é incrível e muito bom pro meu bolso, porque as roupas da Zara são tipo 3 vezes mais caras do que da Forever 21. Mas enfim, eu tô curtindo muito mais as peças da Forever. Eu comprei vários croppeds, pra quem não gostava de cropped, né, tô tipo me jogando. E comprei um shortinho e uma saia. Vou mostrar pra vocês primeiro os croppeds que eu comprei assim pra usar com saia de cintura mais alta, pra usar com coletinho por cima, pra usar com blazer, então não vai ficar briguete, nem aparecendo nada. Comprei esse daqui, olha, que é um basiquinho assim, de elastiquinho ficar justo. Comprei o tamanho G pra não ficar, tipo, apertado, sabe? Porque listrinha é uma coisa ingrata. Se fica apertado, ela fica meio torta no peito, assim, dá pra ver que tá apertado. Então eu comprei o maior tamanho que tinha, que era G. E eu paguei R$25,90. O próximo cropped que eu comprei é, tipo, uma pegada mais leve ainda, tipo, meio praia, sabe? Eu comprei esse aqui, olha, que é clarinho. Ele tem essa renda aqui na frente e ele tem essa alcinha de ajustar. Então, aqui atrás ele é tipo uma sainha, ele é bem larguinho. E esse aqui, o tamanho dele é M, e eu paguei R$29,90. Aí, outro cropped que eu já usei, esse aqui até tem foto no Instagram, vou deixar pra vocês aqui aparecendo aqui, é esse aqui de estampa étnica coloridinho, que tem um bolso aqui, olha. Esse aqui eu paguei R$35,90, meu tamanho é M. Ele é bem larguinho e ele é mais comprido, dá pra vocês verem. Dá até pra usar com calça jeans que não aparece a barriga nem nada. Aí comprei uma saia e uma bermudinha, um shortinho. Essa saia eu achei a coisa mais linda do mundo. Eu amo saia rodadinha, com babado, ou plissada, ou sei lá, naquele formato mais abertinho, tipo em formato A, sabe? Eu amo porque valoriza o meu corpo, sabe? Eu tenho um ombro mais largo, então tudo que abre aqui embaixo é melhor. E aí eu achei essa saia, olha que fofa, gente. Ela é toda plissadinha, ó, não sei se dá pra ver. E tem esse fundo mais escuro com florzinhas rosas e roxas, perfeita pra usar no outono, inverno, com meia calça, bota. E eu paguei nela, eu não paguei muito caro, eu paguei R$59,90, olha. E ela tem a cintura mais alta, então dá até pra usar com cropped, aquele begezinho ou listrado e fazer um mix de estampa. E aí, comprei uma bermudinha. Essa bermudinha, ela também é cintura mais alta, só que ela é bem curtinha. Eu comprei, é um shortinho, né? É pra usar por baixo daqueles vestidos de tricô, que são tricôs compridos. Parece uma blusa grande, só que na verdade é um vestido, só que aí fica aparecendo, então eu comprei esse shortinho aqui. Também paguei R$59,90, ele é M também, ele tem um bolsinho aqui, ele tem um tecido, não é um tecido de malha, ele parece como se fosse um camurcinha, sabe? Eu gostei muito dele, ele vestiu muito bem, muito bem. E a última coisa que eu comprei na Forever foram tornozeleiras, não sei por que eu comprei, mas deu vontade, eu vi lá e falei, ai que bonitinha, eu vou comprar. E aí comprei duas, olha, bem simplesinha, assim, bem básica, dourada. E aqui tá presa, mas são duas. E custaram R$19,90 as duas. Última sacola agora da Zara. Só pra não dizer que eu não comprei nada, eu comprei coisa assim, mas eu comprei tudo no TRF, que é aquela parte mais jovem da Zara, sabe? Que eu acho que tem roupas mais descoladas e modernas. Comprei tudo lá. Eu comprei esse tricôzinho, que parece um blazer de tricô, ó. Ele é um formato blazer mesmo, só que de tricô. Ele tem essa cor meio verde, meio marrom, sabe? Meio musgo. E ele veste super bem, fica com caimento assim bem bonitinho. E o que eu fiz foi usar ele por baixo desse aqui, olha. Ficou muito legal e como o colete tampou as costas, porque ele é bem furadinho, o vento não passou e até que ficou quentinho, ó. Gostei bastante. Como eu já usei, não tem etiqueta, deixa eu procurar a notinha pra falar pra vocês quanto custou. Foi R$99,00, eu achei um preço até legal, porque é um tricô aberto, bonitão, assim, mais comprido. Aí comprei uma bata, poncho, eu não sei exatamente o que é isso. Eu sei que quando eu vesti, eu falei, meu Deus, eu quero porque é lindo. Olha só, não sei se dá pra vocês verem, porque ele é bem clarinho, ele é tipo um off-white, ele tem um detalhe aqui na gola. E ele é tipo um ponchozão, olha, é quadrado, tem franjas aqui embaixo. Quando você veste, ele fica tipo caidinho, assim, sabe? E ele, ó, a manga é aberta, assim, só por um pontinho, ó. Então você tem que usar uma blusinha por baixo pra não aparecer nada. E eu amei, gente, amei, amei, amei. Eu postei lá no grupo do Viber, o Beauty Time, pedi pra vocês me ajudarem se eu, tipo, comprava ou não comprava. Custou R$139,00 e eu acabei levando, porque a maioria disse que eu deveria comprar. E eu não me arrependo, gente, compra maravilhosa. Eu vesti e ficou incrível em mim, sabe aquela pegada assim meio borro, meio folk, sabe? Eu gosto muito desse estilo, então eu amei. E aí, por último, eu comprei uma bolsa também nesse estilo mais hippie, mais boho, que é uma bolsa de franjinha que eu já usei. Olha só, ela é marrom, caramelo, né? E assim, olha, toda de franjinha. Ela é pequenininha, você pode usar ela cruzada assim, ou no ombro mesmo. E ela é desse tamanho, parece uma carteira, só que tem um monte de franjinhas. Aí quando você abre, cabe até que bastante coisa. Cabe celular, cabe carteira, pozinho, óculos e tal. E foi super barata, eu acho que eu paguei 129, deixa eu procurar aqui, 139 nessa bolsa. Eu achei ok, porque eu tava procurando uma bolsa de franja há bastante tempo já. Só que eu só achava no formato de couro mesmo, sabe? Eu queria assim, de camurcinha, porque eu acho que fica mais legal. E essa aqui foi a última compra que eu fiz na Zara e também a última compra que eu fiz naquele dia do vlog. Mas tem uma bolsa que eu comprei na Farfetch que chegou esses dias, eu tava apaixonada por ela. Toda vez que eu entrava no site eu ia lá ver a bolsa, lá tava ela olhando pra minha cara, eu olhando pra ela, olhando pra mim. Tipo, a gente tava se namorando, sabe, há um tempão. E esse mês eu falei, quer saber? Eu vou lá e vou comprar. Fui e comprei, que é essa bolsa aqui, olha, da Chaá. É uma bolsa bem pequenininha, que também tem essa estampa étnica, essa pegada mais boho, tem franjinha aqui. E eu tô apaixonada por ela, já usei ela várias vezes desde que ela chegou. Eu paguei acho que 220 reais nela, não é muito barata, mas se você for comparar com bolsas da tipo Arezzo, Schutz, até que não tá tão cara, né? Porque tem bolsas aí bem mais caras. E eu tô amando tanto e tô usando tanto que valeu muito a pena. Ela é bem pequenininha, mas dá pra você usar de noite, de dia, olha, porque cabe bastante coisa. Cabe o celular, a carteira, coisas básicas, sabe? Pra você não sair levando o mundo por aí. E eu estou amando. Em breve eu posto o look com ela e com todas as outras coisas também que eu já mostrei pra vocês no vídeo. E essas foram as comprinhas que eu fiz esse mês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, se você quiser ver mais vídeo desse tipo aqui no canal, clica no gostei pra ajudar na divulgação. E quem ainda não se inscreveu no meu canal, é só clicar em inscrever-se aqui embaixo. Assim você recebe todos os meus vídeos direto no seu YouTube. Um beijão e até o próximo!